Bem, meus amigos, vamos começando mais um quadro musical. Músicas do passado, músicas modernas, músicas atuais, músicas que o tempo nunca apagou, música nacional, música internacional, não importa. O importante é que nós vamos ouvir uma boa canção, nós vamos ver um bom vídeo acompanhado com essa música que marcou época ou que é sucesso. Vamos ver mais um quadro musical. Quem vira, quem vira, quem vira, quem vira, quem vira.
voltaremos em uma próxima oportunidade. Voltaremos logo com mais um quadro musical. Aguardem a nossa próxima exibição.